Olá, leões, sejam bem-vindos à vossa leitura de tarot intuitiva para o mês de julho. Por favor, tenham em mente que esta é apenas uma leitura generalizada para o coletivo do vosso signo e, portanto, devem levar convosco apenas as mensagens que façam sentido e que ressoem com as vossas presentes circunstâncias de vida. Se gostariam de agendar uma consulta pessoal comigo, podem entrar em contacto através do endereço de e-mail que eu vou deixar na caixa de descrição em baixo, tal como links para redes sociais e afins, onde também podem encontrar e entrar em contacto. Ora, a energia aqui do signo Leão para o mês de julho surge como podendo estar aqui a passar por algum tipo de abalos, por algum tipo de desafios que, ainda que surjam muito como temporários, situações desafiantes, mas temporárias, ou seja, irá haver aqui uma solução, será uma fase transitória, passageira, de problemas que possam surgir eventualmente agora no mês de julho. Eu sinto que, embora seja algo que vocês podem perceber logo à partida que vão conseguir resolver, que vão conseguir solucionar, está-vos a incomodar tremendamente e pode mesmo ter um abalo profundo dentro de vós. É como se abrisse uma ferida, como se abrisse aqui uma questão muito profunda dentro de vós. Que vocês até podem estar a ter alguma dificuldade em partilhar com os outros. Portanto, eu sinto que para aqueles que foram lesados de alguma maneira recentemente, estão a guardar muito para dentro de vós o vosso sofrimento, e isto está-vos a causar também aqui problemas depois, noutras áreas, que já lá iremos. Já irei explicar melhor, mas para outros também é aquela sensação de se ao longo do mês de julho surgirem desafios, vocês não estão aqui numa energia de muita cooperação, colaboração com os outros para vos ajudar. É como se vocês quisessem resolver tudo sozinhos, quisessem passar por tudo sozinhos, mas depois isto acarreta um peso, não é? Uma sensação de peso, de saturação, também de solidão muito grande. E eu sinto que aqui para alguns leões desnecessária, no sentido em que vocês têm pessoas ao vosso redor que se preocupam, que vos poderiam ouvir, que vos poderiam ajudar, portanto, por que não? Há aqui muita ideia de alguns leões ao longo do mês de julho terem que se questionar muitas vezes o por que não? Por que não fazem certas coisas? Por que não dizem certas coisas? Há uma tendência também aqui muito forte para a maioria dos leoninos de procurar sempre o caminho mais difícil. E quando eu digo o caminho mais difícil, é no sentido de o vosso orgulho, o vosso receio de exporem as vossas carências ou as vossas vulnerabilidades, as vossas fragilidades que vos tornam tão humanos, não é? Vocês têm muita dificuldade em expor porque temem que isto vos desqualifique de qualquer imagem. Postura que vocês sentem que têm que ter. Há aqui muitos leões que sentem que têm que ser sempre esta versão do imperador, ou seja, há leões aqui que têm dificuldade em mostrar as suas emoções, em transparecer o que realmente sentem. Há leões que têm aqui problemas de orgulho imenso, ego imenso. Há aqui alguns de vós que também têm muita teimosia e inflexibilidade, e isto acaba por fazer com que vocês não consigam absorver e apreender conselhos externos, mesmo que venham de um bom fundo e que tenham algo de valor para vos ensinar, para vos fazer pensar. É como se vocês não conseguissem com facilidade, sobretudo aqui no mês de julho, ouvir o que vem de fora. Porque se vocês se permitem ouvir o que vem de fora, se vocês seguem um conselho, se vocês, uma vez mais, procuram ajuda para o que quer que seja que estejam a passar, significa que estão a colocar o vosso poder, aparentemente, em causa ou nas mãos de outros. E há aqui mesmo muitos leões que têm uma dificuldade imensa em largar o controle quando é necessário largar para fluir necessariamente nas etapas de vida.
No entanto, há alguns que o abalo que podem sentir pode ser tão grande que haja evidências que se transmitam, que sejam mais visíveis durante o mês de julho, que façam com que vocês até sejam questionados pelos vossos colegas de trabalho se isto é uma situação que está a afetar mais a vossa parte profissional e financeira. Ou pela vossa família e pelos vossos amigos, está-me tudo bem, se precisam de alguma coisa. Ou seja, vocês podem sentir que há um certo, há uma certa máscara, não é, de dureza que está a começar a transpor mais fragilidade ou mais verdade até do que o normal. E se isso acontecer, se vocês forem procurados aqui com 8 paus, se alguém for na vossa direção e vos questionar sobre algo, sobre a verdade e algo do que se passa na vossa vida ou convosco próprios, não. Uma vez mais, é aquela questão de oição. E depois também percebam se. Ou seja, se é uma energia que está a ter a outra iniciativa de vos procurar, que é algo que vocês. Aqui a grande maioria tem problemas em fazê-lo. Se há alguém que reconheceu que talvez algo não esteja muito bem convosco, ou que talvez alguém reconheceu que vos possa ajudar de alguma maneira, porquê rejeitar essa ajuda? Porquê rejeitar o caminhar nesta ponte onde vocês podem encontrar alguém, não é? Meio caminho, que simplesmente vos possa ouvir ou vos possa trazer uma perspectiva nova. Estejam atentos à comunicação, porque eu sinto que há um grande desejo inconsciente de libertar, não é? Tudo o que se passa aí dentro. Mas depois, aqui com o Imperador, vocês podem acabar por também continuar a conter. Ou arrepender-se de ter um momento de fragilidade e logo a seguir arrependerem-se e voltarem aqui a uma dinâmica mais muito controladora ou controlada de tudo o que se passa na vossa vida e no vosso mundo interno. Eu sinto que há muito aqui a questão das aparências, ou seja, há leões que vivem vidas que querem manter como sendo aquilo que aparenta ser, ou seja, há aqui leões que têm uma estrutura, seja familiar ou uma estrutura profissional e financeira boa. E vocês não querem que essa imagem de terem as coisas todas certas, organizadas, em vosso poder, vocês não querem que essa imagem, de forma alguma, se derrube. Uma vez mais, aí o medo de expressarem qualquer coisa. Eu sinto que poderá haver aqui algum tipo de duelo. De poder entre ou entre vós e alguém que tem algum tipo de autoridade sobre vós, pode ser um patrão, pode ser um chefe, pode ser para alguns vós leões que isto faça sentido, um pai ou uma mãe que ainda tem algum tipo de domínio sobre vós, pode também ser um parceiro altamente controlador. Eu acho que há aqui a ideia de. Se alguns leões têm estado em energias muito combativas com os outros, reprimidos nesta sensação de se sentirem sufocados e controlados pelo poder de outros sobre vós e sobre a vossa vida, eu acho que há aqui uma forte possibilidade no mês de julho de vocês também dizerem um grande chega, um grande basta. Figuras na vossa vida que possam estar a abusar ou de alguma forma dar-vos uma sensação de vos estarem a controlar, a dominar, a pisar até para alguns, a querer colocar em estruturas muito limitadas de vida, onde vocês não podem ser, uma vez mais, vocês mesmos, onde vocês não podem conquistar tudo aquilo a que se propõe a conquistar. Porque mesmo leões que não estão numa situação financeira muito boa ou profissional muito boa, estejam certos que vocês estão a entrar num caminho onde a busca por sucesso financeiro, material de toda a ordem, vai ser muito importante daqui para a frente. Vocês têm caminho para trilhar na conquista,
de algo que vos irá fazer sentir muito orgulhosos e bem, em termos de materialização de objetivos. Portanto, vão entrar numa fase, seja porque estão a sair de uma onde as coisas não têm estado muito bem, ou estão a sair de uma onde as coisas. Onde as coisas não são aquilo que aparentam ser. Pronto, há aqui dois casos. Mas de qualquer das formas, é um empurrão para os próximos meses vocês entrarem realmente num caminho de produtividade, procura por mais. Melhores condições de vida, melhores relacionamentos, melhores contactos, melhores formas de estar, prazer. Para leões que têm estado muito, como é que se diz? Esconder-se muito atrás da cortina, com medo de se afirmarem, de afirmarem o vosso poder pessoal. Também há aqui um grande basta nesse sentido. No sentido de porque é que vocês recuam quando vos é pedido para se lançarem? Qual é a questão que vos impede de estar em total empoderamento de vós e da vossa vida? Para alguns são questões financeiras em que vai haver aqui como é que se diz, uma mudança de mindset à volta do que toda a área material representa, entre estarem numa vibração de falta e entrarem numa vibração de abundância, e isto irá fazer aqui também toda a diferença. Para outros, vocês também podem estar aqui a lidar com situações onde precisam de estabelecer mais contactos. Fora do vosso nicho, não é? Fora do vosso caminho habitual, das vossas pessoas habituais, sobretudo para aqueles que sabem que o caminho habitual não vos tem trazido nada e até adiciona à sensação de pobreza de mente ou de espírito. Ou seja, se vocês estão constantemente rodeados de pessoas que vos alimentam esta mentalidade, que têm uma relação muito negativa com o dinheiro, com a ambição, com o poder, com tudo no que remete à área material, há aqui necessidade de vocês recuarem um pouco sobre este tipo de contactos. Energeticamente falando, e começarem a procurar por pessoas que vos amplificam, que vos dão confiança de que há caminho, de que há mais por vir, de que há mais com certeza por conquistarem, que independentemente das vossas circunstâncias hoje, vocês têm tudo ao vosso dispor, têm o horizonte inteiro para explorar no que toca à ambição e à conquista de uma posição que vos satisfaça materialmente ou profissionalmente. Para aqueles que já estão numa posição boa, sinto que pode haver aqui um reforço, lá está, um abalo que depois ao mesmo tempo vos puxa para encontrarem uma energia onde se sentem mais fortes naquilo que já conquistaram, naquilo que já têm a vosso favor. Sobretudo para leões que já têm a vossa empresa ou que já têm a vossa estrutura material e profissional bem cimentada, mas que por alguma razão pode haver aqui algumas dificuldades que vos estejam a fazer questionar se vocês têm em vós essa qualidade ou não, de ir à luta, de ir à conquista. Por mais, também pode haver aqui um grande interesse na renovação da vossa marca, do vosso negócio, do vosso currículo, seja o que for, mas os gastos envolvidos nessa renovação pode ser algo que também vos esteja a preocupar. Para terminar, também sinto que aqui no mês de julho vocês podem estar a lidar com alguém que vos procura, com alguém que vai até vós, alguém que pode estar fisicamente distante de vocês, portanto, pode ser uma pessoa que vive noutra cidade, noutro país. Há aqui uma sensação de distância geográfica desta pessoa. É alguém de quem vocês têm muitas saudades, mas também alguém, que de alguma forma vos possa ter entristecido muito ou deixado esta sensação de abandono, de carência. Eu sinto que há alguém que vos procura, que inicia aqui um contacto que poderá abrir um caminho futuro para algo. Embora eu sinta que também há aqui muitos leões que têm uma certa resistência em deixar esta pessoa entrar de volta
para o vosso coração ou para a vossa vida. Há uma quebra de confiança, talvez, que ainda esteja aqui muito presente, ou até para alguns aqui um problema de orgulho ferido que vos impede de perdoar ou aceitar o regresso de alguém ou aqui a reconexão com um contacto, mesmo que não seja na parte amorosa de alguém que vos desiludiu. Não surge aqui com uma pessoa nova, surge aqui com uma pessoa que já fez parte da vossa vida, que vos desiludiu, que vos deixou aqui uma grande sensação de abandono ou negligência, ok? Poderá ser até aqui uma questão paternal, familiar, poderá ser alguém que partiu da vossa vida, foi viver para o outro lado e agora surge aqui com uma tentativa de restabelecer um contacto. Portanto, espero que tenham um ótimo mês. Espero que tenham gostado deste vídeo e até breve!